soprando nossas roupas no royal. A voz de um anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu virias numa manhã de domingo. Eu já anuncio os sinos das catedrais. Eu já escuto os seus sinais. Tu vens. Eu já escuto os seus sinais. A história de amor. A vida não é fácil, né? Aliás, a vida é até um pouco curta.
Então o que nós precisamos? E eu não sou nenhum professor para querer ensinar a vocês dois o que é o amor, o que é família e casamento. Eu sempre digo, sabe, o Tiago e a Renata, que família e casamento é um projeto do homem, um projeto da mulher e é um projeto de Deus em nossas vidas. Estou vendo muitos casais aqui muito bonitos, simpáticos, aqui também assistindo, e eu tenho certeza que todos eles já passaram por momentos difíceis, mas sustentaram aquilo que é fundamental no amor, que é a união, que é o companheirismo, né? Que é a confiança, a lealdade, e que muita gente está deixando de lado, a amizade, não é? O casal precisa ser amigo, o casal precisa ser companheiro, precisa sonhar juntos, projetar juntos, não é? E realizar esses sonhos e projetos. A cerimônia de vocês é 2.410. Eu acompanho todos os casais, sabe, Tiago? Tá tudo bem, Tiago? Tiago tá sério? Né? Acho que o Tiago tá pensando no Vasco, não tá no... Daqui a pouco. Oi? Daqui a pouco. Você não, né, cara? Você tá bem. Tá relaxado, né? Pois é. Vocês sabem que eu reúno com alguns casais e tem alguns casais que levam, assim, a ferro e fogo essa coisa de time de futebol. Eu acho que é um exagero, respeito, mas você imagina um torcendo para o Vasco, outro para o Flamengo. Dá problemas, mas precisa de ter ali compreensão, precisa de ter amor, precisa de ter tudo aquilo, porque a vida a dois não é fácil. Né? 7 de julho de 2019, né? No primeiro olhar, aqueles cupidos ainda estão por aqui, não? Gabriel, o Gabriel foi cupido? João e... Ah, tá, Delfina. Quem é Delfina? Ah, tá vendo? Delfina está ali. Ela foi testemunha que, quando começou isso, não foi amor à primeira vista. Mas é claro, né, Tiago? Você não é pouco, né? Quando você olhou, você deixou até o jogo do Brasil com o Peru para lá, né? Na final. Foi? Final do jogo do Brasil. Foi final do jogo do Brasil. E quando tem gente que larga a esposa, noiva, namorado para ver futebol. Eu sei que todo mundo gosta, mas não precisa fazer isso. Mas uma data importante para vocês dois. Então eu digo para vocês dois assim, com toda a experiência e maturidade de vida, principalmente você, Tiago, olha para o lado, né? Nunca se canse de olhar para quem você conquistou, para quem te aceitou do jeito que você é. Porque muita gente fala assim, eu vou casar com essa pessoa, mas eu vou mudar o jeito dessa pessoa ser. Isso nunca deve ser feito. A gente precisa entender que as pessoas, como diz Mara Quintana, as pessoas chegam até a gente da maneira que elas são. E aí, você precisa amá-la daquele jeito. Se as transformações acontecerem, tudo bem. Mas o amor não pode ser tão suscetível a mudanças de temperamento, né? Muitas pessoas se enganam. Você se apaixonar é uma coisa, né? A paixão faz a gente dar voltas ao mundo para ver aquela pessoa feliz. Mas é um pouco sufocante, né? Mas quando chega o amor, aí sim, o amor traz mais paz. O amor, como diz o apóstolo Paulo, eu vou falar aqui já, o apóstolo Paulo disse na primeira carta aos Coríntios, que muita gente aqui deve conhecer do Legião Urbana, da música Monte Castelo. E o apóstolo Paulo, ele disse assim, olha, ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou um prato que retine. Eu acrescento frio. Mas teve um momento que o apóstolo Paulo mandou um recado para vocês dois e para todos os casais aqui. O amor não é egoísta. O amor não pensa só em si. Pensa no outro em primeiro lugar. Pode parecer utopia, né? Porque a gente vê uma sociedade que será permeada pelas separações. Mas o casamento precisa ser família, amor e união. Então, quando o apóstolo Paulo ele disse que o amor não é egoísta, Renata e Tiago, ele disse assim, ó, o amor não arde em ciúmes. Eu vou repetir, tá bom? Pode não servir para vocês, mas é para muita gente. O amor não arde em ciúmes. Posso fazer uma pergunta? Quem é mais ciumento aí de vocês? Se é que existe um pouquinho de ciúmes. Olha, isso é um milagre, né, gente? É assim, é um milagre. O casal não tem ciúmes. Ciúmes é... Você faz comida sem sal ou não? Não deixa um pouquinho de tempero. O ciúmes não é uma coisa doentia. Em que você, mas onde será que ele está? Aonde será que ela está? Muita gente vive isso. E eu digo assim, ó, o ciúmes é uma erva daninha no jardim do amor de um
casal. Então, felizmente, vocês não sentem ciúmes. Mas o apóstolo Paulo mandou esse recado para todo mundo. E ele disse depois assim, olha, eu não vou falar todo o texto porque não tem necessidade, mas ele diz assim, Tiago, o amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Eu vou repetir, o amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Por que isso, né? O amor faz a gente sofrer? Claro. Eu vou dar uma notícia para você, e muita gente aqui sabe disso. O homem é mais fraco, né, Renata? Por isso que Deus vai permitir que a mulher é que vai ser a mãe, a maternidade. É um fio de cabelo, às vezes, do homem, não sei se o Tiago é assim. Ai, amor, estou passando mal, estou sofrendo, tem que pegar um fio de cabelo meu. O homem é mais fraco, sim. A mulher é mais poderosa, uma boa notícia para você, e mais forte que o homem. Muita gente não concorda, mas é uma realidade. Eu sempre digo isso, porque assim, quando um casal se entende perfeitamente, quando um casal tem uma química, você sabe quando o outro não está bem. E eu não entendo, sabe, Tiago, porque o homem não valoriza a mulher como ela precisa ser valorizada e deve ser valorizada. A mulher precisa ser amada, protegida, sabe, desejada, enfim, tudo aquilo que um homem pode oferecer de bom para a mulher que ele conquistou. E a mulher não é seu tapete, a mulher é assim, ó, lado a lado. Ela não é sua sombra, nem o homem sua sombra. É assim, ó, lado a lado. E se fosse sempre assim, não haveriam todas essas separações e coisas que acontecem no dia a dia. Portanto, eu quero dizer para vocês dois e para todos os casais que estão aqui nessa noite. Se amem, se desejem, se curtam, sejam amigos, namorem, andem de mãos dadas. Esse andar de mãos dadas é dizer, eu amo essa mulher, eu amo esse homem, de mãos dadas. Andar de mãos dadas é uma declaração de amor, porque muitos casais deixaram isso de lado. Dizer eu te amo, ele também fica o dia inteiro, eu te amo, que ninguém aguenta. Amar é ter atitudes, é fazer acontecer, é ser romântico. Ele é romântico? Oh, parabéns, que bom, está passando no teste. Ser romântico é isso. Ser romântico é escrever lá no espelho com batom, amor, eu te amo, tenha um bom dia. Como é lindo isso e como as pessoas estão deixando isso de lado. É você com uma palavra olhar para a sua companheira, para o seu companheiro e ver que ele está feliz. Os olhos brilham simplesmente quando você diz, eu te amo, tenha um bom dia. Como é que foi o seu dia? Amor, estou com saudade. O que está faltando na sociedade que as pessoas estão deixando isso de lado? Tenho certeza que muita gente aqui está ouvindo o que eu estou dizendo e vocês dois vão passar a ter mais e mais amor pelo outro, mais e mais romantismo, fazer o outro ser mais feliz porque escolheu estar caminhando com você. É uma viagem, vocês escolheram uma viagem juntos. E não importa onde vocês irão, o que importa é que estarão assim, ó, ali é o sábio, de mãos dadas, sonhando juntos, planejando juntos e realizando juntos. Isso é o bom da vida, é saber que você ama e é amado. Mariquitânia escreveu assim, ó, amar não é estar com a pessoa perfeita, aquela dos nossos sonhos, pois não existem príncipes e nem princesas. O que existe na verdade são pessoas comuns e normais, como todos nós, aqui com virtudes e defeitos. Mas cabe a cada um de nós, a cada um de vocês dois, com o amor que oferece para o outro, transformar o outro no melhor que ele pode ser. Quando você está na rua e se aborrece no trânsito, e você às vezes quer apertar o pescoço da outra pessoa, lembre-se que tem alguém te esperando de noite para dizer eu te amo com um abraço. Para dizer eu te amo encostando a cabeça no seu ombro. E ali essa pessoa está dizendo, amor, eu te amo. Conta comigo o que der e vier. Eu vou cuidar de você. Eu vou estar do seu lado até os últimos dias da minha vida. E o resto é novela. Mas o resto da sociedade está um pouco louca. Vou te dizer uma coisa aí para vocês dois. Quando a gente ama alguém de verdade e essa pessoa parte para os braços do pai, esse amor vai fazer com que essa pessoa seja nosso pai, nosso avô, não importa. Continue vivo dentro dos nossos corações. E jamais morrerá. Porque o amor faz tudo sobreviver. Seja um pai, seja um avô, não importa quem seja a avó. O amor que está dentro do seu coração vai manter essa pessoa viva até o fim, até a eternidade. Ok, Tiago? Principalmente você. Tudo bem, Raquel? Renata? Escolhe uma cor, por favor, aí, Renata, para a gente fazer a cerimônia das areias coloridas.
Azul? E não tem problema com a rosa não, né? Pois ali, cada situação. Tá bom, então a rosa é sua. Não tem jeito. Pode pegar seu espaço, ficar de frente para o outro. A cerimônia das areias coloridas, como eu já expliquei até na cerimônia do Maurício e da Cíntia, vocês tiveram, né, também, né? Começou nos antepassados do povo do Havaí e os índios norte-americanos. Eles não usavam alianças e eles faziam um pacto de amor. Estarem juntos, unidos e misturados. Então, primeiro você, Tiago, vai colocar um pouquinho e vai falar. Pode deixar comigo, tá bom? E você vai falar. Isso, peraí um minutinho. Você vai colocar um pouquinho aqui e falar para Renata. Renata. Deus mudou o teu caminho até juntar com o meu. Devagar. Deus mudou o teu caminho até juntar com Deus. Guardou a tua vida, separando-a para mim. Guardou a sua vida, separando-a. Pode deixar. Renata falando para o Tiago. Para onde fores, eu irei. Onde repousares, eu repousarei. O teu Deus será o meu Deus. O teu caminho será o meu caminho. Agora nós vamos colocar juntos e pode deixar um pouco em cada voz, eu vou explicar, não precisa repetir. Devagar. Assim como essas areias estão sendo unidas e misturadas, assim será o casamento, o amor e a família de vocês dois. Pois aquilo que o amor e Deus uniu, o homem não separe. Não tentem separar aquilo que vocês conquistaram com esforço, com luta e dedicação e muito amor. Por que fica sempre um pouco em cada voz? Porque a Renata vai continuar sendo sempre a Renata, não é isso, Renata? E você, Tiago, a mesma coisa. Ninguém deve mudar o seu jeito de ser, a sua personalidade, porque está casando. As pessoas vão continuar tendo a sua individualidade. Mas a união e o amor vai fazer com que vocês dois sejam muito parecidos na sua família, ok? Nós vamos receber agora uma linda menina chamada Mariá, não é isso? Linda, ela com as alianças, por favor.
você esteve ao meu lado do início ao fim. Por isso e por outras tantas coisas, tenho mais que a certeza que fiz a escolha certa. E decidimos fazer essa celebração para concretizar o nosso amor entre amigos e familiares e mostrar ao mundo, via internet, o nosso amor. Amo você, Thiago. Pegar a aliança do Thiago, por favor. Então, obrigado, querido. Então, Thiago, tá tudo bem? Então, Thiago, você diante, nessa noite, diante dos amigos, dos familiares, diante de Deus, confirma a Renata como tudo aquilo que você sonhou como homem para estar do seu lado até que a morte seu pai, aceitando a Renata como sua esposa e mulher até que a morte seu pai? Sim, com certeza. Por favor. Então, Renata, você confirma nessa noite, diante de todos que estão presentes, diante dos amigos, familiares, diante de Deus, confirmando esse belo jovem, com todo respeito, como seu esposo, marido, amigo, companheiro, até que a morte o separe? Sim, com certeza. Por favor. Muito bem. Pode ficar de mãos dadas. Já estou encerrando o quadro da cerimônia, tá bom? Eu uso muitos textos românticos. Fiz a Marta Medeira, Cecília Meirelles, Carlos Drummond, Mário Quintana, mas eu vou usar um texto aqui, que é uma letra de uma música do Vinícius de Moraes, muita gente que vai se situar. E diz assim, olha, assim como o oceano só é belo com o luar, assim como uma canção só tem razão se se cantar, assim como uma nuvem só acontece se chover, assim como o poeta só é grande se sofrer, assim como viver sem ter o teu amor não é viver. Não há você sem mim, e eu não existo sem você. Portanto, nessa noite, Thiago e Renata, eu, celebrante de casamentos, recomendo que Gilberto Braga ministre a bênção matrimonial que vem de Deus na vida das famílias e nas suas vidas, confirmando tudo aquilo que vocês vêm sonhando e realizando juntos. Marido e mulher, esposo e esposa. Eu não vou dizer casados até que a morte os separe, pois quem se ama de verdade, nem a morte conseguirá separar. Eu vou repetir. Quem se ama de verdade, nem a morte conseguirá separar. E vocês serão casados para sempre. Pode ficar de frente um para o outro, por favor? Bom, gente, agora eles vão fazer algo que todo casal faz, né? É a primeira vez que vocês vão fazer isso aqui. Depois da cerimônia. Calma, Renata. Depois, ela assustou. Depois da cerimônia de casamento. É o primeiro beijo. E todo mundo vai aplaudir com muita alegria esse primeiro beijo, Renata e Thiago. Por favor. Mas já? Caramba! Que beijo ele tem comportado? Oi? Ah, vai tirar o batom. Vou pedir a vocês para assinarem aqui, por favor, certificado. Você aqui, Renata.
Antes de encerrar a cerimônia, eu queria dizer algo a mais para vocês dois. Muito bem. Eu já vou encerrar a cerimônia, mas eu queria dizer um recado principal para os dois, né? Pode ficar de mãos dadas, por favor. Para o Maurício, para a sua mãe. Eu vou repetir de novo. Mantenha o seu pai e todos aqueles que estão aqui que perderam alguém. Mantenham-os vivos com alegria. A saudade vai estar presente nos nossos corações. Mas eu vou repetir. Quando a gente perde alguém que vai para os braços do pai, essa pessoa, pelo amor que a gente tinha e tem por elas, continuará vivo eternamente em nossos corações. Ok? Parabéns. Tiago, por ser esse homem, esperando que ele é vascaíno, está sofrendo muito, mas vai melhorar. Parabéns, Gerardo, essa brincadeira. Que Deus abençoe vocês hoje, que todos possam se divertir até o dia amanhecer, tá bom, gente? Não sei se vai ser possível, não sei se vocês vão aguentar mais. E boa noite a todos, Deus abençoe, muito obrigado. Boa noite.